A little bit of disregard, handful of complaints, but I can't help the fact that everyone can see these scars. What I want you to want, what I want you to feel, but it's like no matter what I do, I can't convince you to just believe this is real. So let go, I'm watching you turn your back like you always do. Face away and pretend that I'm not, but I'll be here cause you're all that I got. I can't feel the way I did before. Don't turn your back on me. I won't be ignored. Time won't change this damage anymore. Don't turn your back on me. I won't be ignored. A little bit insecure, a little unconfident, cause you don't understand to do what I can, but sometimes I don't make sense. What you never want to say, but I... Os dois são observados de perto ali pelo Alisson. Thiago. Cobrar isso, vai. Olha o brasileiro chegando com o perigo, cruzamento em parada para o Fábio Júnior. Bem no corte ali, o Thiago Carvalho se antecipando ali ao jogador do Brasiliense, colocando a bola para fora. É escanteio para a equipe do Brasiliense. Aquela velha máxima, Eduardo, quem manda não é o árbitro, alguém manda mais do que o árbitro.
zagueirão Thiago Carvalho. Bate bem de fora da área, vai tentar infiltração. Boa bola, Fran Soares, olha o gol pintando, Coquinho! Sobrou para o Ricardinho, antes dele ali o Júlio César. O Coquinho ia fazer um golaço, mas contra, olha o Vila, de novo o chute! Ele dominou, vai para a jogada, recebeu o William na linha de fundo, que boa jogada, chegou, passou pela bola! Olha o Alex! Gol! Mas deu mole ali a zaga do Duque de Caxias, olha como o Alex passou... Zagueirão bobeou e o Alex chegou...